Nas margens onde o mar encontra o campo, o horizonte se mistura num sopro manso, como se a brisa trouxesse um novo alento e a vida recomeçasse a cada nascer do sol. Movimentos leves como o voo dos pássaros fluem com a natureza em sincronia perfeita, sentindo a conexão entre o corpo e a terra, uma coreografia em constante renovação. Pedalar por trilhos onde o silêncio fala, seguir caminhos onde a calma se instala, entre vinhedos que sussurram canções ao vento, um passeio pelos campos, um momento lento. Em cada curva, novas paisagens, cenários pintados de cores vibrantes, onde o aroma da terra e da maresia se fundem, criando uma melodia que o vento conduz. Atividades que unem corpo e mente, formando um elo precioso de equilíbrio, onde o movimento é aliado à calma e o pensamento encontra o seu lugar. Estar junto à praia é encontrar-se de novo, redescobrir a beleza do instante fugaz, onde o simples se torna sublime, e repousar em quietude à beira-mar. Enquanto os corpos se movem em harmonia, dançando ao compasso das ondas calmas, a luz do dia desenha sombras suaves sobre a terra, rendendo-se à beleza da natureza. Aqueles que se permitem escutar vislumbram nas nuances do céu e do mar uma sinfonia de paz e harmonia, onde a alma pode repousar. Um refúgio onde o corpo renasce, um lugar onde o tempo parece parar, onde os sentidos despertam com tranquilidade e a alma rejuvenesce com serenidade. Santa Cruz Movement and Nature House, a primeira casa do movimento e de campo do mundo.